Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Vamos lá para a nossa história de hoje, que se chama Arthur faz arte. Quem escreveu foi Patrick McDonnell. Vamos então conferir essa história. Arthur faz arte. Esse é Arthur. Isso é arte. Arthur e sua arte. Seria possível separar as duas partes? Quando Arthur pinta, cuidado com a tinta. Arthur risca para lá, rabisca para cá. Um risque, rabisque, amalucado. Não há como parar a arte quando Arthur está inspirado. Faz traços ligeiros que não perdem o rebolado. Círculos vermelhos, amarelos, azuis, manchas, borradas e uma espiral ondulada. Encara o papel e, sem muito esforço, desenha um perfeito esboço. Que ganha uma casa, uma árvore, um carro possante, um cachorro, a lua e 1 bilhão de estrelas brilhantes. Desenha e desenha. Reúne um bocado. São tantos desenhos que dorme cansado. Agora, em silêncio, sonha com algo que todos sabemos. Uma imagem vale mais que 1000 palavras. Quando acorda mais tarde, a geladeira está coberta de arte. Presos com ímãs de estrela e também um de coração. Sua mãe havia montado uma bela exposição. E fim. Essa foi a nossa história de hoje.